Bom, meus amores, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Faça. É muito gostoso para tomar com cafezinho da manhã, no lanche da tarde. Espero que vocês gostem do nosso vídeo. Então, fique com passo a passo. Beijo no coração de todos. A santa paz de Deus. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Amo vocês. Em Cristo Jesus.